comecei ontem brincando ali quando a gente terminou o dia de ontem. E a gente começou, a primeira vez que o Thiago veio só o Thiago, a segunda veio o Thiago e a Michelle, a terceira veio o Thiago, a Michelle e o Ruth. Sabe só quem vem na quarta, quinta, sexta, sétima. Mas isso só reforça, certamente vocês voltaram, porque a gente confia muito em vocês. E assim como o Thiago me ensina, eu sei que ele pratica, eu digo ele porque a gente tem uma relação um pouco mais longa, digamos assim. Sim. Ele consegue sempre me surpreender. Vocês conseguiram me surpreender, né? E eu vim esperando uma coisa, imaginando uma coisa, até porque a gente tinha feito uma consultoria não faz tanto tempo assim. E foi completamente diferente, foi uma experiência renovadora. Assim como tu me ajudou a me profissionalizar da outra vez, dessa vez eu não fui profissionalizada, a gente foi exponencialmente profissionalizada. Nossa. E eu acho que, de novo, o salto que a gente está tendo na empresa é gigantesco. Isso não é um sentimento só meu. Eu vi na cara de todos os funcionários e colaboradores que a gente tem, todos estavam felizes em participar. E eu acho isso sensacional, assim, porque normalmente eu dizia para o pessoal, nós vamos fazer uma consultoria para mexer em coisas ruins, o pessoal fica desconfortável, né? Talvez ficando naquele assim, tomara que já acabe. E eu achei todos eles felizes e agradecidos com o que estava acontecendo na empresa.